E aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Bem-vindos à minha cozinha. Hoje, nós vamos fazer uma receita rápida, fácil, simples e um acompanhamento maravilhoso. Hoje, nós vamos fazer uma mandioca cozida, que é uma maravilha. Mas antes de iniciar a nossa receita, espero você que não é inscrito no nosso canal inscrever-se, deixar seu like, ativar o sininho de notificação para receber as próximas receitas, deixar uma mensagem maravilhosa e nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter. Aí sim nós vamos iniciar a nossa receita. Então vamos aos ingredientes da nossa mandioca cozida. 1 kg de mandioca, sal a gosto e água para o cozimento da mandioca. Então, pessoal, com uma faca bem amolada, vamos pegar as nossas mandiocas e vamos dar um... Vamos rachando a casca ao meio, olha aqui, dessa forma aqui, pessoal. E aqui, quando a mandioca ela está numa condição boa, ela está em boa qualidade, só de você passando a faca dessa forma aqui, ó, entre a casca e a carne da mandioca, ó, ela vai descascando. Observe, olha, descascamos a mandioca, tá vendo? A gente reserva a casca, retira a parte machucada e vamos reservando, ó. Vamos fazer isso com mais uma, ó, vamos pegar aleatória, podemos partir ao meio, ó, ó, partimos ao meio, fazemos a mesma coisa, ó, olha aqui, ó, olha, pessoal, que maravilha. Aí vem aquela pergunta: ah, mas como você tira aquela linha do centro da mandioca? A gente posiciona ela assim para não machucar. Vamos cortar ela ao meio. E aqui, ó, observem que a linha está aqui, ó. Isso aqui a gente tira com a ponta da faca. Observe, ó. Tiramos, ó. Vamos tirar da outra. Aqui, ó. Olha aqui no centro da mandioca, ó. Aí a gente vem aqui, ó, um pique no meio e tira essa linha. Agora, pessoal, nós vamos fazer com todas as mandiocas. Nós vamos descascar, vamos tirar essa linha do centro, ó. Ó. Vamos tirando a linha do centro. E quando terminarmos de fazer com todas elas, a gente volta iniciando o cozimento das nossas mandiocas. Então vamos lá. Então, pessoal, mandiocas já higienizadas, descascadas, retirei aquela linha do centro. Agora nós vamos para o processo de cozimento. Então vamos lá. Então, pessoal, água fervente ao fogo, vamos acrescentar aqui sal na nossa água, que esse sal vai ajudar o tempero da nossa mandioca. Vamos mexer e agora vamos colocar a mandioca para cozimento, ok? Vamos colocar todas as mandiocas e aqui, pessoal, nós vamos observar o ponto desejado, se você quer ela mais consistente, se você quer ela mais macia, se você quer ela desmanchando. Então aí o ponto de cozimento é pessoal, então cada um tem o seu ponto de cozimento, ok? Aí nós vamos deixar ela cozinhando aqui e quando ela estiver no ponto a gente volta. Ok? Então vamos lá. Vamos tampar a nossa panela e vamos deixar cozinhando. Vamos lá. Então, pessoal, mandioca
cozinhando. Agora vamos ver o ponto do cozimento. Vendo assim, já dá pra ver que ela está cozida, ó. Por quê? Deixa eu colocar a mão na colher aqui. Ela já começou a trincar, tá vendo aqui, olha? Então, ó, vamos fincar o garfo, ó. Olha aqui, pessoal. Está cozida. Ó. Tá vendo? Já quebrando. Então, como eu não quero ela pra fazer um caldo, eu quero ela para acompanhamento de uma carne, então este é o ponto adequado. Então vamos apagar o fogo e agora nós vamos voltar degustando essa mandioca. Vamos lá? Então, pessoal, mandioquinha cozida. Observem o nosso prato preparado, acompanhado de uma cebolinha, um azeite, aí você também pode usar uma manteiga de garrafa, que fica uma maravilha. Agora, aquela melhor hora, a hora de degustarmos a nossa receita. Ó, uma mandioquinha bem cozidinha, ó. Vamos picar aqui, ó. Ó, que maravilha. Que maravilha e bom apetite! Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Essa dica é muito prática. Como cozinhar uma mandioca, que é um acompanhamento para carnes, uma carninha de sol, uma costela, que é uma maravilha, um escudidinho, é maravilhoso. Fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti. Mas antes de terminar, você que não é inscrito, inscreva-se no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho de notificação para receber as próximas receitas. Deixe aquela mensagem maravilhosa, fala de onde vocês estão, para mandar um ok aqui, um oi para vocês. E também deixe aquela mensagem com uma solicitação de receita maravilhosa para a gente reproduzir aqui no nosso canal. E nos sigam no Facebook, no Instagram e no Twitter, ok? Muito obrigado, até a próxima, tchau! Thank you.